Dizem os ETs que é um negócio que ninguém imagina o que vai acontecer. Porque a grande pergunta é, ele vai voltar? Ele vai voltar não como Jesus, que ele teve inúmeras. Ele vai voltar como, segundo eles, é Joshua Ben Pandira. Esse volta. Ele volta e a volta dele, ele fala assim, na hora que eu chegar, ninguém vai deixar de perceber. Ninguém. Porque vai ser um espetáculo. O nome dele para os ETs, eu acho lindo esse nome. É Itza Om Rabi. Esse é o nome de Jesus. E a sua contraparte chama Madzila Sur. Esse é o é como eles conhecem ele lá no lá em Sirius e Cop. Aí os essênios falam assim, não, mas o teu corpo tem que ser um corpo, cara, terráqueo. Aí ele desce, segundo a Bíblia, desceu as profundezas do inferno. Não, ele foi lá nos infraeros, lá no começo da Terra, lá embaixo, porque lá a energia luciferina é. E ele chega para Lúcifer e fala, campeão, vou precisar usar um corpo teu, não tem jeito, eu quero um negócio bem feito. Ele e Lúcifer se dão muito bem. O problema dele não é a luz, o problema dele é o né? Kid Babaó, não, é o Baobi Coro. Esse é o anticristo. É o cara que sacaneou o Lúcifer e deixou o Lúcifer enjaulado lá. E o Lúcifer ficou injuriado por causa disso. Porque eles fazem um acordo, esses caras fazem acordos entre eles. Aí Jesus consegue esse corpo, e aí ele vem, e foi um corpo complicado, os essênios deviam ficar o tempo todo com ele. Aí ele faz, ele na verdade, ele passa a representar o Cristo solar, Maitreya, e passa a representar o Cristo terráqueo, que era uma mistura do Cristo que veio de Darmon, Shaumi, e uma mistura de Lúcifer. Então, a Terra tem nós somos o único planeta no cosmos que temos dois Cristos, cara. Mistura raça. Gente, aqui o que tem de. Aqui nessa sala deve ter, cada um de vocês aí é de uma raça de ET diferente. É impressionante. Isso aqui ninguém. Não tem lugar no mundo. No mundo, não tem lugar no cosmo que tem essa quantidade variada de seres. Só aqui que tem isso. É engraçado, né? A Jace está rindo, mas é verdade, gente. Nós fazemos parte de uma situação que é atípica. Agora, a gente está diante de uma transição planetária? Estamos. O planeta, o sistema solar, a galáxia está caminhando? Tá. E quando isso acontece, você tem dois tipos de energia. Você tem uma energia construtiva e você tem uma energia destrutiva. Você tem os gogs, você tem o baô, chama, o cara aqui, ó, Baobi Coro. E você ainda tem junto com ele esse sem vergonha aqui, que é o chefe dessa turma aqui, que é o Beelzebub. Que é o Beelzebub. Então você tem essas três. Ainda tem os camariones. Tem os camariones. Que muitas escolas esotéricas chamam de Anunnakis. Camareones. Você tem quatro raças, fora os paraquedistas de plantão, naves de ETs que podem vir para a Terra. Gente, 16 milhões. De tecnologias diferentes, mas essas quatro que já estão aqui desde que a Terra chegou, sabe fazendo o quê? Fazendo minissérie para os caras assistirem, fazendo remédio para as pessoas tomarem, fazendo uma medicina louca que cura a doença, mas não cura o doente. Eles falam, não existe doença no universo. Existem pessoas doentes. A gente bota vocês lá no planeta Terra, o corpo de vocês é imune a qualquer vírus. Não tem mais inveja, não tem mais medo. Por que a gente está fazendo aqui? Vamos embora, vamos curar outro planeta.